senhora quando lembramos que pulou de cabeça pra salvar a Moringa que quase rolou conversa abaixo. Aqui embaixo, homens nobres, os pracinhas, cabra macho que lutaram na Segunda Guerra Mundial. Veja aí, seu juiz, veja com seus próprios olhos. Essa Moringa passou anos e anos nas mãos dos russos, chefiados pelo general George Kuznovsky, que depois que trocava por equipamentos nobres, como os tanques 74, é lógico que é interessante, lógico que é interessante. Essa Moringa aqui passou intacta por muitas guerras, conforme a doidada que vendeu meu marido a preço de ouro, antes ela pertenceu a Deus me livre. Eu sou esse ponto pedrota por um chute, mas já é bala! Já sai! Excelência, eu cometi um verdadeiro atentado contra minha própria pessoa hoje, sabe, pela manhã da minha cama, não sabe?